What's a song that you discovered recently that you like? Okay, honestly, actually, I will be honest. I've been listening to like a lot of K-pop again. That's great. There's these girls, NewJeans. I rock with them. So they got this song Ditto. It's so good. I'm rocking with NewJeans. 이게 뭐지? 제가 첫 번 1편에서 초반에부터 약간 미입돼가지고 울었는데 그 제가 물론 한 몇 년 살지 많이 살진 않았지만 그래도 예전 생각이 나는데 그 더 뭔가 더 사신 분들이 봤을 때 더 옛날 생각이 되게 많이 나실 것 같아요. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai falar sobre o sucesso do NewJeans e o que isso nos diz sobre a quinta geração. Sim, você não ouviu errado. Quinta geração. Mesmo se você estiver vivendo embaixo de uma pedra, você sabe que NewJeans é o momento. As meninas estão estacionadas no top 10 do Melo. Inclusive, as três primeiras músicas são músicas do NewJeans. De 10 músicas, a metade é do NewJeans. As meninas estão hitando nos Estados Unidos, no Spotify Global. As meninas realmente são o momento. Mas qual que é a receita do sucesso delas? Eu acho que muitos de nós já sabemos. Mas dá pra gente fazer uma análise mais aprofundada ainda do que o sucesso delas representa pro K-pop? O que, que isso diz para as próximas gerações? Será que a quinta geração não está tão longe assim igual a gente acha? Fica até o final que vocês vão entender tudo, como que o NewJeans e a forma de marketear um grupo totalmente inovadora que elas trouxeram para o mercado diz muito sobre o que a gente pode esperar do K-pop para 2023 e os anos seguintes. Se você caiu nesse vídeo, sabe que a gente cobre tudo de K-pop por aqui. A gente fala sobre vários grupos, quarta, quinta, terceira, segunda, primeira geração. Se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo. Comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas, ajuda a gente a engajar esse canal, a gente precisa muito da ajuda de vocês. Aqui do ladinho também tem o Valeu, que é tipo super thing, que você pode doar uma quantia de dinheiro pra gente, porque nós somos as mendigas na internet, a gente adora mendigar. Ajuda a gente a crescer, não perde tempo, não. E vai seguir a gente também nas nossas redes sociais ao lado, nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal. Ah, a gente tem roxinha, a gente tem TikTok, estamos em todo lugar dessa internet, é só você procurar. NewJeans é um girl group sul-coreano formado pela Adore, uma subsidiária da HYBE Corporation. O grupo é composto por 5 integrantes: Mindy, Honey, Danielle, Haerin e Hyein. Gente, antes de começar o vídeo, vamos fazer um disclaimer aqui, porque a gente fez, né, todo esse vídeo com base não só nas nossas experiências e vivências do K-pop, mas também com base em vários artigos, revistas, pessoas, né, outros youtubers, pessoas que entendem sobre música. Como vocês entendam, gente, que música não é uma ciência exata, as eras são muito fluidas. Então vai de, às vezes, da visão de uma pessoa, da visão de outra pessoa. Então a gente pegou várias opiniões e mesclamos a nossa visão da nossa vivência trabalhando com K-pop há muitos anos. Então isso quer dizer que não é só a nossa opinião que vale, tá, gente? A sua opinião também conta, você pode discordar da gente à vontade. A gente já cobriu o debut do NewJeans aqui no canal, então a gente não vai se delongar nisso. Se vocês quiserem entender mais a fundo, se você não tava presente no K-pop nessa época, vai lá dar uma conferida. Mas se você tava, você se lembra daquele 22 de julho, onde a gente simplesmente acordou com um MV que mais parecia nos primeiros minutos um filme do que realmente um clipe de K-pop, com 5 meninas de cabelos longos, sedosos. Nenhum deles era colorido, as meninas eram super joviais, adolescentes que cantavam e dançavam muito bem, e pedindo, implorando pela nossa atenção. A gente ficou apaixonado imediatamente, o mundo parou pra conhecer aquelas meninas, e só no dia seguinte que o nome delas foi revelado. Realmente o Lemonade do K-pop foi o debut do NewJeans. Ninguém tava esperando. Tá que a gente ia saber que a Minhee Jin, que é uma diretora super conceituada, que inventou praticamente a estética inteira do K-pop e trabalhou durante anos na SM fazendo vários grupos serem relevantes nesse quesito, que ela tinha migrado pra HYBE, que ela tava trabalhando aí pra debutar um novo girl group, mas ninguém sabia quanto que esse girl group ia sair. Quando saiu, foi uma surpresa geral. E o NewJeans mudou o jogo da quarta geração. Fez do ano de 2022 o ano mais concorrido pros girl groups, teve um EP de estreia extremamente bem sucedido, charteou com 3 músicas no top 10 das paradas de sucesso da Coreia, simultaneamente, e até hoje continuam lá. Reviveram de vez a primeira geração, suas influências no K-pop, trouxeram um conceito jovial e fresh que muito se necessitava novamente no K-pop, e fez algo impensável, realmente deixou a categoria de grupos femininos novatos algo difícil de premiarem. Nunca se imaginou que o ano não seria totalmente do IVE, gente, mas aí chegou o NewJeans nos 45 do segundo tempo e deixou todo mundo confuso. Quem deveria, né, quem merecia levar Rookie of the Year no final do ano? Porque, gente, negar todo o impacto que o IVE teve um ano inteiro no K-pop é impossível e seria mal caratismo. Mas da mesma forma também seria mau caratismo você negar o impacto que o NewJeans teve tão rápido assim que chegou no cenário do K-pop. Então tava muito difícil. E aconteceu aquilo que tinha que acontecer, né, gente? Todas as premiações, ou praticamente todas, dividiram o prêmio entre duas ou mais. Porque realmente, né, ano passado foi o reviver
do K-pop, né? Todo mundo. Como diria o Ki, o ano de 2011, 2012, né? O Ki do SHINee, ninguém perdia os charts, todos os grupos charteavam. E 2022 foi assim também, absolutamente todos os girl groups que fizeram um lançamento naquele ano, que são de empresas conhecidas, tiveram seu lugar ao sol nos charts. E o New Jeans é um desses grupos. E vocês acham que elas iam perder tempo depois desse sucesso? Não, não, não. Poucos meses depois, né, agora, pouco tempo atrás, elas já voltaram com o first single Diddle e semanas depois com o seu comeback oficial, o single OMG. Não deu nem tempo de sentir falta das meninas. Elas fizeram o que talvez seja o maior debut álbum do K-pop, né, o mais bem sucedido em termos de charts. E logo depois elas já voltaram, a gente não conseguiu nem sentir muita falta. E isso mostra uma administração muito certeira. E o que, que aconteceu, gente? Chartearam de novo e muito melhor do que a primeira vez, se é que era possível. E o OMG só não pegou o pack porque tem uma música chamada Diddle que tá lá barrando ela de pegar seu pack. E não só isso, Diddle se tornou o terceiro maior single da história do K-pop em número de packs, ficando atrás apenas da IU com Celebrity e de Dynamite do BTS. Já é a música de girl group com maior quantidade de pack, gente. Diddle também se tornou um sucesso orgânico com o GP Internacional, estando na posição 11 do Spotify Global atualmente. E se unindo ao Blackpink e ao BTS, New Jeans se tornou o terceiro grupo do K-pop a emplacar um single no top 10 do Spotify Global, e não tá parecendo que vai sair desse top 20 tão cedo. Elas também ficaram no top 200 global, excluindo os Estados Unidos, da Billboard, e cara, o impacto é inegável. Mas afinal, por que desse sucesso todo? A gente separou aqui alguns motivos, a gente vai explicar pra vocês. E um dos motivos, com certeza, foi o debut surpresa. As meninas vieram da HYBE, gente, então obviamente um grupo da HYBE geraria buzz, porque é uma das maiores empresas do K-pop atualmente. Mas um grupo surpresa, isso não tinha sido feito antes. Será que isso daria certo? Eles realmente apostaram e deu certo no final das contas, porque, igual a Nath mesmo já disse, todo mundo se lembra como foi aquele dia 22 de julho, com todo mundo vendo aquele MV com as meninas simplesmente se divertindo, com o cabelo preto, clamando a nossa atenção, e todo mundo deu a atenção que elas pediram, porque foi totalmente inusitado. Before we debuted, we met up with her a lot to speak about how we would like to come out as a debut, like with our album and everything. First of all, she asked us like, do you guys want a teaser? Like, how would you tease your debut? And then Haney was like, what about no teaser at all? And then she got caught on to that idea and then... Worked, man. I mean, it really was kind of like, wow, look at all this. Isso beneficiou muito o grupo. E sabe outra coisa que beneficiou muito o grupo? Elas não serem conhecidas. Porque se você for olhar a quarta geração, gente, muitos dos grupos da quarta geração já tinham membros e trainees que eram muito conhecidas do GP. E a gente não acha isso uma tática ruim, não, tá? O time que tá ganhando não se mexe. Se isso tá funcionando, tem que continuar. E a gente vê isso sendo feito em vários grupos de K-pop que alcançaram muito êxito na quarta geração. Por exemplo, o Diário tem a Soyeon, que já tinha feito parte do Produce antes do Unpretty Rapstar e já tinha até feito um debut solo antes do Diário. O ITZY já tinha a Yeed, a Hyojin, a Chae, que já tinham participado de outros realities antes e eram trainees conhecidíssimas. O aespa já tinha a Karin e a Ninin, duas das SM rookies mais famosas da história do programa de trainees da SM. O Everglow já tinha a Xion e a Ilon, que tinham participado do Produce 48. E o IVE e o Le Sserafim a gente nem comenta, né, gente? Cada um tinha uma dupla das meninas mais famosas da quarta geração ali, fazendo parte e tal. Então, assim, isso representa uma coisa muito interessante pra quarta geração. A quarta geração já trazia membros de girl groups que eram conhecidos do GP. Então, isso gerava uma expectativa. Não, à toa deu certo. Os grupos alcançaram êxito por causa disso? Não, gente. Então, não leve pra esse lugar. Não é isso. Nós não estamos falando que o New Jeans é melhor por ter feito diferente. É apenas comparando, né, as contrastações, que realmente é diferente. Então, por que elas não dependiam de nenhuma fama individual, de algum membro? Elas todas estavam em pé de igualdade? Rapidamente, as meninas geraram um buzz por si só. Não era o grupo da fulana, né? Ninguém conhecia elas ali. Todo mundo se encantou de cara pelos visuais da Mindy, pelo talento inegável da Hany, pelos visuais únicos da Danielle e da Haerim, pelo talento da Makine Haerim, de uma vez só. E ninguém ficou muito mais famosa que a outra, por assim dizer. Foi tudo muito nivelado e simplesmente funcionou. O que chamou a curiosidade do público pro New Jeans foi o conceito, os visuais interessantes, as integrantes e principalmente as músicas. O que nos leva ao nosso terceiro motivo, que é música boa. Porque no final das contas, gente, todo esse marketing é muito importante, pensar na forma do debut é muito importante, mas o que é o essencial mesmo é a música, porque é o que vai chegar na frente do seu projeto. A galera vai ter curiosidade de acompanhar mais à frente o seu grupo por causa das músicas. E New Jeans simplesmente entrega isso. São músicas com um replay value muito grande, que dificilmente vão ser datadas, porque não fazem uso de nenhum gênero específico muito em alta nesse momento.
momento que vai fazer com que você ouça a música daqui 20 anos e ela ainda soe como atual. A gente estudou muito o fato das meninas estarem estacionadas no top 20 do Spotify global e a gente ficou se perguntando por quê, né? Porque o New Jeans é um grupo novo, ainda não tem um fandom muito fiel e estabilizado que vai dar streaming massa pra música ficar ali no topo. Então o que tá mantendo aquela música ali é o GP, é porque a música é boa. A galera vai ouvir o top 50 do Spotify, vai ouvir Zero e não vai pular, porque a música é muito boa e agrada aos ouvidos de todo mundo. Eu tava no consultório fazendo fisioterapia e meu médico ouviu essa música, porque eu coloquei no Spotify Global Top 50, ele deixa a gente escolher, ele falou, nossa, que música gostosinha que eu tava cantando. Eu falei, é K-pop. Ele falou, vou colocar na minha playlist. Tipo, na Coreia elas citaram, tudo bem, elas são um grupo de K-pop. No Ocidente, sem nenhuma promoção, sem nenhum incentivo, elas não estão promovendo o Ocidente ainda. Elas não têm nenhum esforço por parte da HYBE pra mandá-las pros Estados Unidos ou pra o Ocidente, pra essas músicas realmente começarem a conquistar rádio. Não, é tudo muito orgânico. Essas áreas nem na Coreia direito estão tendo promoções. É realmente, no final das contas, o que vale é música boa. E é por isso que elas estão hitando, porque elas têm bons produtores e boas pessoas por trás. E aí a gente entra nos nossos quatro motivos, elas estão sendo muito bem marketeadas. Começou por esse pré-debut inexistente, que se tornou algo maravilhoso, porque assim, as meninas debutaram em segredo, sem ninguém saber quem elas eram e se identificaram com as meninas de cara. Elas têm uma pessoa que tá por trás, que é a Min Jin, que é muito talentosa, né? Elas fizeram todo um conceito diferente ali pros álbuns das meninas, pros estéticas do MV das meninas, trouxeram toda essa coisa da nostalgia nas roupas, na sonoridade, mas ao mesmo tempo trazendo ainda essa coisa interessante na sonoridade, né? Que nunca vai datar as músicas. E elas estão voltando toda hora. Elas fizeram o primeiro comeback delas depois de 2-3 meses. E sim, é muito interessante o que eles estão fazendo com o New Jeans e tá dando certo. Os grupos de K-pop poderiam anotar o que elas estão fazendo pra copiar. Sério, porque tá funcionando. E o nosso quinto motivo é o fator nostalgia. Uma coisa muito legal do New Jeans é que o conceito delas agrada a gregos e troianos, porque a galera que é jovem e adolescente agora vai olhar pras meninas e vai se identificar com aquele conceito colegial, festas de escola, aquele crush ali naquela pessoa que você quer que te note. Mas a galera que é mais velha, os adultos, vão olhar e vão sentir nostalgia ao ver isso, lembrar, nossa, que época legal, nossa, vivi isso também, meu Deus, que nostalgia. São cinco meninas lindas, assim, você vai querer se identificar com elas, independente da idade, você vai se ver nelas, ou você vai querer ser elas, caso você seja novo, então. Elas estão sempre recriando memórias de um tempo que todo mundo ama viver, na escola, curtindo com seus amigos, na sua casa de bobeira com seus amigos, vivendo o melhor da juventude, alcançáveis, sabe? A gente não conseguiria ser uma idol glamurosa de um MV de K-pop. Mas todo mundo já viveu uma situação parecida com um clipe de Hype Boy, por exemplo, em que você teve um crush ali que você quer que te note, ou de attention, fazendo bagunça com as amigas em casa, todo mundo já viveu isso e todo mundo é nostálgico com essas épocas. E por isso que todo mundo gosta de New Jeans. Adolescentes, jovens, adultos, velhos. Porque traz uma coisa que é muito especial. Que fica guardada num lugar muito especial nosso, né? Sem contar que toda essa estética das meninas e esse conceito semelha muito ao bedroom music, que tá muito em alta agora, né? A Billie Eilish traz muito disso pra gente, que são aquelas músicas que são feitas ali num estúdio mais caseiro, no seu quarto, né? Se transformou seu quarto num estúdio. E as meninas têm muito essa vibe, porque os MVs mostram elas sempre se divertindo juntas como adolescentes, sabe? Simplesmente se divertindo fazendo música. Sem muita maquiagem, muito natural. Sem muita firula, roupas mais joviais, sem pintar o cabelo. Isso é muita cara do que a gente tá vivendo agora no pop. Então, assim, essa justaposição é maravilhosa, né? Elas trazem uma coisa atual, mas ao mesmo tempo uma coisa nostálgica. Só elas estão fazendo isso no K-pop atualmente. E o que isso tem a ver com a quinta geração? O que tudo isso que a gente falou até agora tem a ver com a quinta geração? Nada. E tudo. Ao mesmo tempo, sabe? Como a Isa falou no começo do vídeo, a música é fluida e as gerações são marcadas por certos acontecimentos que a gente pode colocar quase que fosse assim, sei lá, um pinzinho pra gente marcar aquilo como algo que foi um game changer, que mudou tudo. Ficar contando as gerações do K-pop em décadas, eu acho que é um jeito muito preguiçoso de falar sobre a música, porque não é assim que acontece. As gerações às vezes acontecem sem a gente menos esperar. E assim, a gente fala muito que a quarta geração começou em 2018, por quê? 2017 foi um ano de explosão do BTS no Ocidente. Daquele momento que eles fizeram aquela apresentação de DNA no AMA, tudo mudou. E a partir dali, todos os grupos que vieram, vieram em cima de um K-pop que a galera nem imaginava que pudesse alcançar, porque o BTS abriu portas e alcançou lugares inimagináveis pro K-pop no Ocidente. Ninguém imaginava que o K-pop fosse tão grande. Hoje a gente chegou aqui e o K-pop tá ainda
decrescendo. É absurdo. E os grupos que debutavam na terceira geração não tinham essa ciência que o poder deles poderia atravessar os oceanos. Mas os grupos que vieram depois daquilo já tinham o mercado ocidental em mente, já tinham essa visão de que, tipo, era possível alcançar esse lugar. Tanto que o Ocidente foi apresentado a vários outros grupos. A gente tá em Blackpink sendo a headline do Coachella. Então, assim, é muito interessante. Só que se a gente for olhar o ano de 2017, as coisas já estavam acontecendo antes mesmo do AMAs. A gente consegue ver, por exemplo, que os meninos do BTS já foram lá pro BBMAs e ganharam Top Social Artist em maio de 2017, antes mesmo de Era Love Yourself, DNA, antes de tudo isso. E todo mundo ficou se perguntando, né, quem que são esses meninos, esses 7 coreanos, que estão tirando o prêmio do Justin Bieber, de Ariana Grande, que esse povo da Demi Lovato, e a galera já começou a virar os seus olhinhos para eles e para o K-pop. Então, a partir lá do BBMAs, tudo começou a mudar aos poucos, até que veio o DNA e pá, fez tudo mudar e foi o divisor de águas. Então, a quarta geração começou no BBMAs? Não. Mas ali foi a primeira onda. A primeira marola, né? A primeira marola que fez tudo começar a mudar a partir dali. Então, a gente pode comparar o efeito BBMAs com o efeito New Jeans. O New Jeans iniciou uma quinta geração? Não, ainda estamos na quarta geração, mas elas fizeram um sopro, a primeira onda, que vai trazer muitas mudanças que nós vamos colher agora nos próximos meses, então aguardem, sim, a quinta geração está chegando. E a gente sabe que a quarta geração foi muito cobrada, ela veio nas costas de gigantes. Uhum. Os maiores grupos do K-pop até hoje ainda são da terceira geração. Então foi uma geração, né, a quarta, que nasceu abruptamente, muito cobrada, querendo alcançar feitos orgânicos que demoraram anos pra acontecer. É muito injusto também o peso que foi colocado nessa geração. Mas é um ano maravilhoso que a quarta geração teve em 2022, charteando, tirando o pack de Blackpink. Sei lá, até a IU talvez teria sido prejudicada pelos grupos. É muito lindo e é mérito inteiro da quarta geração. Acho que tá na hora da gente parar um pouco de mijar. Tô toda arrepiada, gente. Sim, eu tô de mijar na quarta geração, porque é o momento deles de brilharem. E talvez a quinta geração esteja próxima, porque os idols agora debutando, estão debutando, sei lá, gente de 2009, 2010. Vai ter isso no Baby Monsters. A quinta geração tá chegando, gente. Feitos maravilhosos com a quinta geração vão vir também. Então a gente tá muito feliz, porque o New Jeans realmente é o nosso BBM da quarta geração. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O que vocês acham dessa análise que a gente trouxe? Comenta aqui que a gente quer saber a opinião de vocês. Vai seguir a gente nas redes sociais e é isso. Um beijo. Anil! Vamos trazer o Anil de novo. Vamos trazer.